sono quello fatto dei fatti, ma sapendo che sono da Gesù, vengono imbracati su tutte le mani, come un uomo, come un uomo, come un padre, come un uomo, nunca mai tutto si è sentito. Então, se hoje, a gente tem que dar a esses heróis, a gente também faz o melhor de nós, para que eles sejam todos bonitos e que honrem a alma deles. Então, depende de vocês, depende da gente, depende de todo mundo. Ninguém aqui é inimigo de ninguém. A gente está aqui com uma causa comum e vai sair se divertindo, porque o futebol é muito mais do que um esporte. O futebol é a coisa que move a gente. A gente ama isso, a gente vive isso. E, independente de qualquer coisa, eu quero que você ajude vocês. Vocês guardam o guarda tudo no lugar. No momento do começo, eu poder honrar a morte dos caras que fizeram história. Marcaram o Brasil, marcaram o mundo. Então vamos ver que essa noite dele, a todas as nossas mulheres, vocês estão hoje aqui fazendo um curso nacional, um curso nacional, para que realmente as pessoas se sintam. Difícil.